Oi, eu sou Nicole. Meu nome é Nádia. Nós somos do Instituto Federal de Mato Grosso. Nós vamos desenvolver um projeto no Arduino, no qual nós vamos utilizar sensor de gás, LCD e buzzer. No decorrer do vídeo nós vamos mostrar mais ou menos como o projeto funciona, tanto na programação no computador, explicando a montagem do hardware e o projeto funcionando. Bom, agora a gente vai montar o circuito no protoboard. Nós vamos precisar do Arduino Uno, de um LCD. Desse LCD a gente está usando sem o I2C, que ele é com os 16 pinos. Nós vamos precisar de um potenciômetro de 10K, um buzzer de 5 volts, uma resistência de 220, um sensor de gás MQ7, que ele mede gás CO, e jumpers. Aqui nós vamos utilizar dois tipos de jumpers, esses pequenininhos e os maiores, só para não ficar muito embaralhado. Bom, primeiro a gente vai usar dois protoboards para também não ficar muito embaralhado. E desse menor a gente vai colocar o LCD. Aí nós vamos inserir o sensor de gás aqui, o potenciômetro de 10K. Agora nós vamos fazer as ligações. Bom, numa extremidade do potenciômetro nós vamos ligar no VSS do LCD. O pino do meio do potenciômetro nós vamos ligar no V0, que é o terceiro pino do LCD. O segundo pino do LCD nós vamos ligar aqui na plaquinha, onde nós vamos colocar os 5 volts. Aí nós vamos puxar do Arduino os 5 volts. 1, 2, 3, 4. É no quarto, né? Nós vamos colocar aqui na mesma barragem do que a gente colocou o pininho verde. Aproveitar e fazer a mesma ligação aqui, colocando o GND, o terra, aqui na outra linha, que vai ser a linha negativa. Vamos fazer a ligação, o terceiro pininho, terminar aqui do potenciômetro. Vamos ligar agora nos 5 volts também, que vai ser na mesma linhazinha. A gente pode utilizar o mesmo 5 volts. Como a gente terminou a ligação do potenciômetro, agora nós vamos fazer a ligação do sensor. A primeira extremidade aqui, onde está o VCC do sensor, nós vamos ligar nos mesmos 5 volts. E o segundo pininho, que é o GND do sensor, nós vamos ligar no terra. A gente colocou na outra linhazinha. Um outro barramento. O D0 do sensor, nós vamos ligar na porta 7, que a gente programou na porta 7 do sensor. E o último pininho, última saída. Eita. Nós vamos ligar no controle A0 do Eu só vou trocar esse fiozinho aqui pra não ficar muito embaralhado, colocar um menor. Que eu tinha até esquecido.
Agora nós vamos fazer a ligação aqui da resistência. A resistência aqui. Em um lado da resistência nós vamos colocar 5 volts. Aqui a gente vai terminar a ligação agora no 5 volts também. Do outro lado da resistência nós vamos colocar no LCD, no A do LCD. Eita. Aqui agora a gente tá ligando no GND o último pininho do LCD, que é o K. A resistência tá pronta. Vou fazer só essa ligação aqui no final, que é colocar o GND em paralelo com o GND do outro lado. Vou fazer com esse pininho menor. Não sei se vai dar. Vai chegar? Não chega, tem que ser com grande mesmo. E fazer a mesma coisa com o positivo. Esse daqui não tá entrando. E ligar no positivo do outro lado. Agora nós vamos terminar de fazer a ligação do LCD. O terceiro pininho, que é o D7, nós vamos ligar na porta 6, porta digital 6. Na porta 5. Na porta 5 nós vamos ligar no D6 do LCD. Na porta 4 nós vamos ligar no D5. Dá pausa. Pausa? Tá. Nós vamos ligar agora, fazer a ligação da porta 9. E da porta 8. A porta 9 nós vamos colocar no quarto pininho aqui do LCD, que ele é o RS. E a porta 8 nós vamos colocar no E. Pega mais um. Outro. Mais. Essa ligação aqui no 3, no quinto pininho, que é o RW, nós vamos ligar no GND, que é a segunda linhazinha. Estou conferindo se não tá faltando nada. Aqui a porta 3, falta essa ligação. Vamos ligar no D4. E agora nós vamos acrescentar o buzzer. Nós vamos colocar ele aqui. A gente vai trocar esse daqui porque para fazer a ligação do buzzer a gente vai precisar desses fios grandes.
Aí aqui o lado maior, esse é o positivo. E o lado menor. Vai ser o negativo. Aí o lado menor nós vamos ligar no GND e o lado maior no 5 volts. Não chega, amiga. Agora. Ah, tá. Não sei, né? Mudar de lugar porque o fio que a gente tem tá pequeno. Esse aqui é o maior, nós vamos ligar no 5 volts, aqui diretamente do Arduino. E o outro nós vamos ligar no GND. 10, 11, 12, 13, GND. E é isso. Essa tá a ligação pronta. Agora nós vamos explicar o programa no computador e mostrar como fica o projeto. Bom, aqui é o programa do sensor de gás MQ7. Bom, primeiro aqui nós atribuímos a biblioteca do LCD, aqui. O sensor MQ7 ele não precisa de biblioteca, então foi só a biblioteca do LCD mesmo. Aqui a gente colocou a maioria das linhas nós colocamos um comentário que vai ficar mais fácil para entender o programa. Aqui são as ligações do hardware, que eles definem a porta, tanto do LCD, do buzzer, do sensor e o nome das variáveis. Aqui as variáveis são zeradas, tanto as digitais e as analógicas. Aqui é só a configuração do LCD e aqui é um mini comentário só na hora da montagem mesmo, para saber qual pino vai em qual. Aqui são as configurações do iOS que atribui o sensor como entrada e o buzzer como saída, input e output. Aqui inicia o serial, nós colocamos 9600. Aqui embaixo inicializa o LCD, o nosso é 16:2, que a maioria dos LCDs são. E aqui é o loop, que lê os dados do sensor MQ7 e apresenta as leituras na porta serial, que é esse daqui, ó, que é essa função, essas funções, tanto as digitais quanto as analógicas. Aqui apresenta no LCD caso o sensor detecta o gás, que esse MQ7 ele detecta gás CO. Então, se tiver detectado, a gente colocou para aparecer no LCD ar contaminado. E, caso estiver contaminado, acionar o buzzer. E aqui é o else. Se o sensor de gás não detectar contaminação nenhuma, aparecer ar normal e desligar o buzzer. E esse aqui é o delay de... Só isso. E agora nós vamos mostrar aqui como que ficou. Aqui a gente... Aqui nós montamos o circuito. No caso, agora o ar tá normal, porque o sensor não tá detectando nada e tá aparecendo no LCD ar normal. Aí agora a gente vai fazer o teste colocando uma fumaça, queimando o papel, pro sensor detectar, para ver se vai acionar o buzzer e aparecer ar contaminado. Calma, tem que fazer bastante fumaça. Amassar esse papel. Vamos ver se tá.
vai detectar e volta a ter ar normal. É isso.